Começou hoje o 25º Seminário Internacional de Ciências Criminais, promovido pelo IBC-CRIM, o Instituto Brasileiro de Ciências Criminais. A abertura do evento foi realizada pelo jornalista Glenn Greenwald e teve como um dos temas a liberdade de imprensa. A repórter Daiane Ponte acompanhou. A democracia brasileira está em risco e suspeitas recaem sobre o sistema judiciário. Para muitos juristas, a solução para esse problema está nas próprias ciências jurídicas, em especial nas ciências criminais. Quando a gente fala em resistência dos valores democráticos, é exatamente para que a gente possa pensar, né, no combate à corrupção, no combate à violência, de uma forma que não desrespeite os valores democráticos e os princípios que estão esculpidos na nossa Carta da República. Isso é fundamental. O seminário acontece em São Paulo e recebe juristas de todo o país para discutir avanços nas ciências criminais. Para isso, o jornalista Glenn Greenwald foi convidado a falar sobre liberdade de imprensa. Sem a liberdade da imprensa, uma democracia é totalmente impossível, e a prova dessa é que estamos vendo com essas revelações que nós conseguimos agora mostrar à sociedade brasileira sobre que esse grupo de juristas, juízes e procuradores fizeram, porque eles conseguiram usar seu poder nas sombras. Foram abordados os ataques à imprensa feitos por integrantes do governo, com críticas e ameaças motivadas pela série de revelações do The Intercept Brasil sobre a Lava Jato. Os juristas reconhecem que a liberdade de imprensa é um dos fatores que fortalece a democracia, como aponta o ex-ministro da Justiça, José Eduardo Cardoso. Onde não há a liberdade de imprensa, nós temos autoritarismo, temos a ditadura. E, infelizmente, no Brasil, mentalidades autoritárias hoje querem justamente atacar esse que é um valor maior conquistado pela humanidade ao longo do processo civilizatório. Eu acredito que a Vaza Jato veio para modificar um conjunto de práticas absurdas, autoritárias, violadoras do Estado de Direito e que, portanto, quem defende essa realidade, quem defende o humanismo, quem defende esse Estado conquistado pela Constituição de 1988, não pode tolerar. E eu espero que isso sirva não só como uma depuração de práticas equivocadas, mas para uma correção de punições injustas. O advogado criminalista Fernando Ideu lembrou do caso do ex-presidente Lula, já que ele foi alvo da Operação Lava Jato e hoje as principais figuras envolvidas em sua condenação, o ex-juiz Sérgio Moro e o procurador do Ministério Público, Bom dia, Deltan estou vendo Dallagnol, como estão se você comentou desgastando frente às no denúncias processo feitas judicial, pelo The ainda não Intercept tem nenhuma conclusão. Brasil. O que houve contra Lula é um processo penal de exceção, né? É uma mera roupagem para um conteúdo tirânico de perseguição política e ideológica. Na verdade, para o Lula não houve defesa, houve simplesmente um simulacro de processo. Usa-se a forma do processo, usa-se uma maquiagem o direito de defesa está sendo exercido, mas meramente de modo formal. Materialmente não houve defesa, não houve direito à defesa. Naturalmente, se tratando de um processo político, é muito difícil a gente prever as consequências jurídicas. Infelizmente, depende muito mais da vontade dos agentes, especialmente dos ministros do Supremo Tribunal Federal, do contexto político que envolve, do que da aplicação da Constituição. Gente, bora fortalecer a TVT? É só clicar em inscrever-se e depois clicar no sininho. Pronto! Assim que pintar notícia nova, você fica sabendo no ato.